Oi gente tudo bem com vocês Tá começando mais um vídeo aqui no meu canal e hoje eu vou produzir mais uma encomenda e vou mostrar tudo aqui pra vocês vai ser um par de tapete e aqui eu já acabei de produzir as minhas flores eu fiz seis flores e passei aqui o verdinho fazendo duas bases para dar continuidade aqui no meu parzinho de tapete. Eu usei esse tom de rosa aqui maravilhoso e esse verdinho aqui pra tá passando aqui nas bases dos meus tapetes. Olha só, gente, que coisa linda que tá ficando aqui. E hoje, então, vou estar tá fazendo essa encomenda maravilhosa nesses tons de rosa e caramelo, são cores que combinam super bem. Eu acho que o resultado vai ser maravilhoso. E a minha cliente vai gostar muito, e eu vou mostrar tudo aqui para vocês. Vou utilizar também, pessoal, o cru para estar tá passando algumas carreiras. Para estar tá aqui agregando com as minhas cores. Olha só, o cru fica muito bonito aqui com essa base, vai ficar maravilhoso. Então, vou passar aqui algumas carreiras de cru. Aí depois eu vou dar continuidade com rosa e caramelo. E aqui eu peguei algumas opções de pérolas para estar tá colocando aqui nas minhas bases. Eu achei dois tipos que vão combinar aqui com as flores, que é uma pérola tom de rosa e outra aqui branquinha. Ela é um número mais menor, eu acho que é 6, e a rosa é uma pérola número 8. E eu já coloquei aqui as pérolas em cima, só pra ver como é que fica, pra ver qual que vai combinar. Essa aqui de baixo é a pérola rosinha, que ela é número 8, e aqui a de cima é a número 6, ela é bem mais pequena, e é a branquinha. Olha só como é que ela ficou. E eu tava aqui olhando as duas bases, e eu gostei muito essa daqui com a pérola rosa. Eu achei que ficou muito mais fofinha, que combinou bastante. É uma pérola um pouco mais maior. E a outra lá de cima já ficou meio apagada, parece que não tem pérola, né? A branquinha. Então eu vou estar tá colocando a pérola rosa e vou crochetar e já eu venho mostrando para vocês. E agora eu vim mostrar aqui para vocês como é que tá ficando a minha produção. Olha só que lindo que tá essa encomenda desse parzinho, gente. Que coisa mais maravilhosa. Já tá bem grandão, porque eu já passei dez carreiras aqui em cada tapetinho. Eu passei aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco no cru. Uma no caramelo, outra no rosa, outra no caramelo e duas no cru, gente. E tá ficando assim, ó, lindo demais. Se vocês gostarem aí dessa combinação, faça você também. Eu tenho certeza que vocês vão adorar, gente. Tá ficando muito lindo mesmo. A gente sabe que o caramelo com o rosa combina demais. E esse jeitinho assim, gente, tá super meigo. Agora o biquinho, ele vai ser feito todo no rosa, ó. Tem esse rosa aqui que é uma sobra que veio no cone de barbante de sobrinhas. Para quem não sabe, pessoal, eu compro sobras direto da fábrica, lá da fábrica do Barbante Pires. Vou deixar o contato deles aqui na tela para vocês, é só vocês salvarem e mandarem mensagem no WhatsApp, o vendedor vai atender vocês, vai fazer o orçamento, a cotação, tudo certinho, quanto que tá valendo o barbante. Eu comprei aqueles cones de sobrinhas, mas eles vendem todo tipo de material para crochê, tá, pessoal? Todo tipo de fio que você imaginar eu acho que eles trabalham viu é só vocês pedirem para eles tá então gente eu peguei essa sobrinha aqui que vem no cone de sobrinha então vem bastante ó e eu ainda que eu usei aqui nessa carreira aqui ó nos dois tapetinhos que ficou linda gente isso aqui deu um contraste maravilhoso se fosse também substituir esse rosa por vermelho amarelo azul claro lilás tudo ia ficar lindo tá e eu dou aqui algumas opções para poder ajudar vocês, tá bom? E daí agora eu vou pegar essa bolona aqui, que tem bastante sobra. Vou fazer aqui, pessoal, a carreira fechada, que é toda cheia de pontos altos. E depois eu vou iniciar o bico do tapete mama. Esse tapete aqui é o modelo mama. Só que eu modifiquei um pouco, gente. Eu gravei uma vídeo aula para vocês, só que depois eu fui buscando jeitos de melhorar melhor esse tapete, né? E aí ficou um pouco diferente da vídeo do que eu fiz, né? E tô mostrando aqui para vocês. Principalmente o bico, eu distancio mais, né? Um leque do outro, então ele não fica embabadado, fica maravilhoso. Mas eu vou deixar a videoaula para vocês, caso vocês queiram fazer ou ter uma ideia de como que faz, né? É bem parecido com esse daqui, gente. É praticamente igual, né? Só muda os jeitinhos aqui de fazer o ponto. Aqui é arredondado e aqui eu já fiz quadradinho, né? E o biquinho ele é mais pertinho e eu faço um pouquinho mais distante. Eu acredito também que eu passo mais carreiras do que da videoaula. Já tem um tempo que eu fiz a videoaula, então eu nem lembro ao certo como foi que eu fiz. Então, gente, meu par tá assim, ó. Eu tenho certeza que a minha cliente vai amar esses tapetes. Eu tô caprichando bastante, como eu sempre faço nos meus trabalhos. Tudo que eu faço eu capricho ao máximo para cliente ficar muito feliz. Então, agora vou finalizar esse tapete. Já eu trago aqui mostrando para vocês. Vou falar valor também, que esse daqui é o meu tapete maior que eu vendo no Atacado para Revenda. Então, depois eu vou contar tudo para vocês, tá bom? Então, bora crochetar e já eu volto aqui. Voltei aqui para mostrar para vocês o resultado final do meu par de tapete. Olha só, pessoal, que lindo que ficou essa encomenda, ficou maravilhoso. O rosa, ele combina muito bem com o caramelo, e aqui os dois juntos ficaram lindos. Como eu mostrei para vocês, eu utilizei o rosa médio, o caramelo e o cru. E aqui eu fiz as florzinhas catavento, que ficaram lindas com a pérola rosa. Nossa, ficou muito bonito mesmo, gente. Eu vou tirar aqui um tapete e vou colocar um só assim retinho para gente ver e eu consegui mostrar todos os detalhes para vocês. Olha só, gente, que lindo que ficou. Eu gosto muito de fazer esse tapete porque ele fica muito lindo quando coloca no chão. Esse daqui, pessoal, é um modelo de tapete mama. Tem vídeo aula aqui no YouTube. Só que a vídeo aula é um pouquinho diferente. Aqui eu dou os meus toques. Foi eu que gravei essa videoaula, mas quando eu gravei, eu ainda não tinha pensado que dava para melhorar. E assim, dessa maneira, eu achei que ficou mais bonito ainda, gente. Lá na videoaula, é bem bonito. É... Só que a única coisa que eu fiz aqui de diferente foi colocar esses bicos aqui, ó, um mais longe do outro. Eu pulei mais pontos aqui, pulei aqui também. E aqui, gente, eu emendei tudo. É aquela emenda que parece um quadradinho, né? Um squarezinho lá é mais oval, aqui também gente tinha dois aumentos, eu tirei o aumento que é um bloquinho aqui e outro aqui, eu fiz só um aqui no meio, ó, entre a divisão aqui, ó, das florzinhas, aonde fica a emenda, então eu fiz só um, daquela forma gente ele fica um pouco mais godê, se o seu ponto for um pouco mais solto fica bem godê, tá? E eu não tinha pensado ainda que dava para fazer desse jeito, né gente? Mas é aquela coisa, quanto mais o tempo passa, melhor fica. E aí a gente vai criando jeitos de fazer para ficar mais bonito. Esse bico aqui, gente, ele parece muito com o bico russo, mas ele é um pouquinho diferente. A cada dois pontos altos você faz um picô. Para quem já fez bico russo já sabe, né, que lá é um ponto, um picô, um ponto, um picô, é um monte de picô, né? Aqui, gente, é dois pontos e um picô. Então, ele fica mais longe um do outro. Economiza também mais barbante. E olha só, aqui eu faço nove pontos altos, depois aqui, eu faço três aumentos, né? Nos pontos aqui. E aí, eu faço essa carreira aqui também é, de ponto alto com pipoca. Olha que lindo que fica. E aqui no meio tem as argolinhas. Gente, esse modelo aqui é muito lindo. Pra quem quiser aprender a fazer o bico é só vocês pesquisarem no YouTube tapete mama tem a vídeo aula só do bico e a vídeo aula só do tapete. Se você quiser fazer a vídeo aula do jeito que tá lá, você pode fazer também. Vai ficar muito bonito o seu tapete. Só que eu acho que vai sobrar um pouco mais de ponto, gente. Assim eu achei que ficou melhor. Mas aqui o resultado foi esse. A medida é 70 por 50. Esse tapete aqui, pessoal, eu vendo a 25 reais a unidade. Ele é um tapete maior. Eu vendo ele no atacado para revenda. Essa cliente que comprou comigo, ela também comprou no atacado para revenda. Então, ela pagou 25 reais na unidade desse tapete. Eu também faço jogos de banheiro nesse mesmo modelo. Eu vou ver se eu acho alguma foto e deixo na tela para vocês. Os jogos de banheiro também ficam lindos. Nesse mesmo modelo, só vai mudando as cores, fica muito bonito. E esse daqui, pessoal, foi mais um jogo maravilhoso que eu confeccionei. Aqui, ai ah, eu achei que aqui tinha um arremate, gente, mas é só um fio aqui solto, vou tirar. <laughs> já arrematei, já tá tudo lindinho aqui para poder entregar pra minha cliente. E o pedido dela tem mais coisas ainda, então eu vou trazer mais vídeos mostrando para vocês. O pedido da minha cliente e esse daqui pessoal foi mais um tapete maravilhoso vim gravar aqui rapidinho para vocês eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje se vocês gostaram não se esqueça de deixar seu comentário curtir o vídeo e se você quiser também você pode compartilhar então é isso pessoal eu vou ficando por aqui eu espero vocês no meu próximo vídeo tchau beijos Beijo. right